que Globo hoje se estendeu bastante depois dessas fábricas, minifábricas que tem na cidade, né? É. Se cada empreendedor daquele pegue um projeto da gente e aceite e investisse, talvez a gente não sofresse tanto, né? Mas muitas vezes não tem esse reconhecimento, né? E é muito sofredor porque chega sábado Zé Pereira, domingo de carnaval eu tô sem dormir, a gente faz a pernoite, né? Eu passo praticamente, faltou na semana carnaval, faltando cinco dias sem dormir, direto, só café e água, café e água para poder terminar as coisas. É. E eu vou lá no Baiano, tá faltando, tá faltando, não tem dinheiro, tá faltando. Mas é que coisa, o bom que o carnaval é feito porque a gente tem amigos. que tem um que vai lá dar um patrocínio, tem outro que vai lá e dá uma ajuda, é. né? É. é como o Lenivaldo falou logo no início. A gente sai com o dinheiro e ainda volta devendo. A gente faz muito isso, né? Coitado de mocico.